Então agora vamos estar fazendo aqui a cobertura do nosso pudim de chocolate, que vai ser usado aqui uma latinha dessa de Nutella. Vamos usar aqui uma caixinha de creme de leite e vamos bater aqui nesse recipiente até virar uma mistura cremosa. E para finalizar, a gente vai estar colocando aqui esse chocolate ralado. Uma barra de chocolate ralado, a gente vai estar finalizando, pulverizando por cima do pudim. Fique ligados aí no movimento. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, even if you're gone, I won't forget you. You're all I know.